Da ama, olha como é fofo. Cacau da Judeia. Cacau da Judeia. Cacau da ama. É cacau da ama, olha. A buchada, olha a buchada. Cacau da ama. Ai, cacau da ama, eu. Cacau da ama, meu Deus. É. Cacau da Judeia de mim. Joga daí pra cá. Ah. Vai, olha. Vivo criativa, ração. Dá, titia. Isso, que coisa mais linda. Olha, titia vai jogar de novo. Vai. É muito fofo, que titia ama. Tá essa bola, amor. Cadê a bola? Safa.